Sejam todos bem-vindos ao Somos Tão Jovens desta quarta-feira quente, né? Aqui de Rio Preto. E hoje o programa é especial. É uma experiência para todos nós, com muita honra. Eu fico extremamente agradecido de fazer parte desse programa hoje, que recebe dois convidados maravilhosos que a gente estava aqui conversando, que é a Jaqueline Fontes. Jaqueline, ela é surda, nasceu surda, e é pedagoga, formada na FAIME de Mirassol, e está cursando pós-graduação em Libras. Ela é instrutora de Libras há 15 anos, já foi casada mais de uma vez, tem muita história para contar. E no domingo ela fez o Enem e também pode repercutir sobre a prova e o tema que está aí em alta, né? Educação para surdos. Quem está aqui ajudando, né, na comunicação entre a Jaqueline e eu, e também para vocês aí que estão nos assistindo e que conhecem a linguagem, né, brasileira de sinais, a Libras, é o psicanalista Gláucio Camargos. O Gláucio, ele é formado em psicanálise e agora é mestrando em psicologia, é isso, Gláucio? Isso mesmo. E ele é professor e instrutor de Libras também há 10 anos e vai participar aqui com a gente desse bate-papo. Sejam bem-vindos, obrigado, vocês dois, obrigado, tá? Obrigado. E, Gláucio, mais uma vez, eu fico muito grato de poder estar recebendo vocês e parabenizo por esse trabalho, porque eu penso assim que a inclusão, ela deveria valer a todos. Então, eu queria poder estar me comunicando como você. Mas, infelizmente, não que não haja esse caminho, ele há, mas as pessoas não colocam a gente automaticamente nesse caminho, né? Você não concorda? Quando uma pessoa que é ouvinte, como eu, ela não tem no caminho natural Libras, dificilmente ela vai atrás. Concordo. Concordo com você, Arthur. E, na verdade, a questão da língua de sinais me faz pensar muito na questão do diferente, né? Porque, no geral, nós, como humanos, não nos interessamos muito pelo que é diferente de nós, não nos chama muito a atenção. E isso não é uma coisa que acontece com vocês, isso acontece com todos, né? A gente tem muito interesse pelo que nos diz respeito, né? E a gente fica ali naquela bolha. E, de repente, como aconteceu no domingo, né, na redação do Enem, nós temos aí o diferente, o outro, né? E como é que nós vamos falar desse outro que não está no meio do nosso caminho? Se eu não for até lá, eu não vou ficar sabendo sobre o mundo dele, né? Então, a maior parte das pessoas que são ouvintes, que nascem ouvintes, tem essa mesma situação. A menos que apareça no meio do caminho profissional ou familiar dela, ela vai ter pouco ou nenhum contato com a língua de sinais. Certo. E a Jaqueline tem 31 anos, né? A gente estava conversando antes. E se há 15 anos ela faz ela interpreta Libras, antes disso, a infância e parte da adolescência dela, ela não sabia se comunicar em Libras? Ela está dizendo, antes eu não conhecia. Quando eu nasci, eu comecei a aprender a falar. E com 15, 16 anos, eu conheci os surdos que utilizavam a língua de sinais. E alguns eram professores e me incentivaram também a ser professora de surdos. E até mesmo com alguns ouvintes que faziam parte daquele grupo, me incentivaram a aprender. Foi um caminho lento, demorado, mas eu houve progresso, eu aprendi e eu tinha muita vontade, achei que isso era muito importante. Cursei pedagogia e hoje o meu objetivo é ensinar crianças surdas. Então, no passado, eu já sofri muito com isso. Perdi muitas situações em que eu não conseguia entender, que eu não conseguia aprender, onde eu estava incluída. Então não existia a verdadeira inclusão, existia uma barreira de comunicação. Com o tempo, quando eu cresci, eu aprendi. Quando eu tinha 16 anos, eu comecei a me preocupar
com outros surdos que, como eu, também não tinham esse acesso, que não conseguiam aprender, que estavam perdendo oportunidades. E pensei, vou me esforçar, vou me formar como pedagoga. Eu acho que é muito importante ajudar crianças surdas a aprenderem a língua de sinais desde criança. E também crianças ouvintes, para que tenham os dois caminhos, tanto o caminho da fala quanto o caminho da língua de sinais. Então hoje nós trabalhamos com todas as profissões, médicos, educadores físicos. Algumas pessoas não conhecem a questão dos surdos, não têm essa noção a respeito da questão dos surdos. Aliás, a gente estava até falando aqui, tem um quando a gente fala assim na sociedade, né? Ah, a Jaqueline é surda. O pessoal fala assim, não, não diga isso. Mas ela é surda. Essa é a maneira que a gente deve denominar, dizer, né? Ela está dizendo, as pessoas pensam que eu sou muda. Não, né? Mas não existe surdo mudo, né? Eu sou surda, né? E o sinal é esse, eu sou surda, né? E como surda eu sou uma pessoa normal, né? Nós não nos encaramos como deficientes, né? Nós temos nossa própria cultura. Por exemplo, algumas pessoas fica com dó pelo fato de nós sermos surdos, mas nós não sentimos isso. Nós somos iguais aos ouvintes, nós temos habilidades iguais aos ouvintes, né? E algumas pessoas confundem isso, não conhecem essa questão. Como pedagoga, ela vai poder falar melhor ainda, que esse assunto no Enem, ele veio numa hora importantíssima, né, que a gente precisa pensar um pouco no outro, pensar um pouco no nosso colega de sala, pensar um pouco no nosso vizinho, no nosso amigo e dizer, será que ele está mesmo aprendendo como eu? E eu vejo isso, é assim que ela vê? Que a pergunta é essa? Ela está dizendo que no passado ela já fez a prova do Enem outras vezes e ela teve a presença de intérpretes na prova, né? Mas nem sempre é possível que o intérprete faça esse trabalho bem por causa do tempo, por causa das condições e às vezes acaba se perdendo alguma coisa, né? Nesse domingo nós tivemos uma surpresa muito forte no Enem. Foi a primeira vez que nós tivemos a prova em Libras, o vídeo da prova em Libras. E ela ficou muito feliz com isso e quis aproveitar. Eu quis aproveitar, ela está dizendo. Fui para a prova e fiquei sabendo que a redação também falava sobre a questão da surdez e fiquei muito feliz com isso, porque o assunto da língua de sinais e da surdez estava sendo trazido para nós, tanto pela prova em Libras quanto pelo tema da redação. Eu fiquei muito feliz. E acho que é um assunto que precisa ser comunicado. Também a redação foi muito importante para que as pessoas prestem atenção para esse tema. Porque algumas pessoas não gostaram do tema porque não conhecem ele, não esperava que esse tema caísse, né? E isso já aconteceu com outros temas também, com temas que falam da sexualidade, da raça, da cor, de gênero. Talvez as pessoas estavam esperando isso. E de repente nós tivemos um assunto que as pessoas precisam também prestar atenção, que já é uma lei, né? Que nós temos uma lei há muito tempo, que todos os professores, advogados, em cada local público de prestação de serviço, no nosso país, as pessoas precisam entender isso, precisam estar adaptadas. É uma lei isso. E o Enem trouxe isso, que foi muito importante. Legal. Porque algumas pessoas ouvintes, que não conhece essa questão, no Brasil e no mundo, as pessoas precisam entender isso. Sim. É muito difícil porque alguns não gostam, né? Não gostam e ficam assustados com o que é diferente. Eu vou dar uma pausa na nossa discussão para passar alguns comentários aqui dos nossos internautas para vocês. Então, nós temos aqui alguns recados. A Elda Romeira está dizendo para o Glaucio, professor, feliz em vê-lo. A Vanessa Fernandes, exemplo a seguir, grande mestre. A Raquel Ribeiro, sensacional. Léo Diegues, isso, meu amor. Imagino que. Marido. É o marido. Ah, vamos falar então agora da vida pessoal um pouco, né? Você é casada com o Léo, Jaqueline?
Sim, né? Ela ainda não está casada no civil, mas ela espera que no futuro isso aconteça. Deus sabe se o Léo vai aceitar ou não isso, E já faz né? quanto tempo? 2 anos e meio, vai fazer 3 anos agora. Entendi. Ele é ouvinte ou ele é surdo? É surdo. Ele também se comunica em Libras. Sim, ele sabe a língua de sinais e também oraliza com a boca, não é? Ele já, inclusive, morou na Inglaterra, conhece o inglês também, e agora veio para o Brasil e estamos juntos. Uma dúvida que pode surgir para quem está assistindo, talvez a Jaqueline saiba responder. A Libras, ela é a linguagem brasileira de sinais. Então, um surdo da Inglaterra, ele se comunica em outra, tem uma outra língua para Libras, ou é a mesma? É diferente, é uma língua diferente. Cada país possui sua própria língua de sinais. Por exemplo, no Japão nós temos a língua japonesa e aqui no Brasil a gente tem a língua portuguesa que é diferente. Ela está perguntando, né? A gente sabe que aqui não é a mesma língua, é uma língua diferente, a língua oral. A mesma coisa acontece com a língua de É sinais. muito cultural, né? Sim, Porque tá ela tem seus ligado próprios aos regionalismos, de Brasil gestos. para estado, tem as suas diferenças também, né? E é muito importante explicar, Arthur, que isso, a língua de sinais não é considerada somente uma linguagem, ela é uma língua oficial, né? As pessoas às vezes pensam assim, puxa, parece uma língua diferente. E eu costumo dizer, parece não é É uma uma língua. língua, né? Para nós dá uma diferença muito grande chamar ela de linguagem ou de língua, Então né? vamos aprender, Isso, tá? então ela é A língua Libras é uma brasileira de língua. sinais. Língua brasileira de Isso, sinais. oficialmente a segunda língua do nosso país. Olha só, segunda língua do Isso. país. Desde 2002, né? Nós tivemos uma lei em 2002 que oficializa ela como língua, e em 2005 nós tivemos o decreto 5626 de 2005, que regulamenta que todo local público de prestação de serviço deve estar adaptado com a pessoa para atender o indivíduo com surdez. Vamos falar um pouco agora do Glaucio. O Glaucio, ele aprendeu a língua brasileira de sinais há 10 anos. Teve algum motivo que te trouxe assim, né, mais perto da comunidade surda? Então, na verdade, minha mãe é surda, não é? E ela não nasceu surda, ela ficou surda depois de 9 anos de idade, né? Mas o fato foi que desde criança eu convivo com sinais. E na adolescência, né, quando a gente está mais entregue às missões religiosas, e aí o pessoal das igrejas tem bastante contato com a língua de sinais, isso também me levou para essa questão com os surdos, né? Em 2002, quando se tornou legal, né, se tornou oficial, nós começamos a trabalhar com isso mesmo oficialmente, né? Com a adaptação que o decreto pede para fazer. O decreto deu 10 anos para todos os locais públicos e de prestação de serviço se adaptarem. Então, escolas, hospitais, delegacias, né? Toda a sociedade precisa passar então por uma revisão nesses 10 anos, de 2006 a 2016, era o prazo que o decreto dava, né? Então, 2017 venceu esse prazo. E por isso foi muito interessante as questões trazidas, tanto no Enem quanto a discussão desse momento, né, que é o tema da redação, porque exatamente em 2017 acaba-se o prazo e nós ainda não vemos o que o decreto pede que aconteça, né? Eu vou no hospital e lá eu não encontro o intérprete de Libras, não é? Eu vou na maioria dos locais públicos, eu não encontro o intérprete de língua de sinais. E pessoas como a Jaqueline, né, como o Léo e como vários outros surdos não estão tendo acesso a serviços que a lei garante que eles tenham, né? Para a maior parte das pessoas, isso não tem sentido, porque elas pensam que se o indivíduo é surdo, ele somente não ouve, né? Mas a grande questão é que se esse indivíduo nasceu surdo, ele não reconhece o som nem coisas que representam o som, como por exemplo as letras. Eu olho, por exemplo, para a letra A e eu sei que a letra A representa o barulho A. Mas se o sujeito nasceu surdo, como a É Jaqueline, isso que eu queria não saber. Ela é? não lê. Você lê, Jaqueline? Ela disse que não, muito pouco. Por exemplo, lá no Enem. Quando eu vejo a prova em língua de sinais, primeiro eu olho a prova em língua de sinais e depois eu leio o texto da prova para ver as associações que eu consigo fazer. Mas se fosse só a prova, o texto escrito, eu não conseguiria fazer.
E quando ela. Agora, com a prova em Libras, eu consigo entender o que está escrito lá e fazer as associações. Aí eu consigo entender e aprender. E quando ela estava na escola fundamental, quando você estava na escola fundamental, Jaqueline, você deve ter passado por alguns desafios, né? E alguns problemas que podem ter entristecido, porque eu imagino que você não tinha um professor que dominava a língua brasileira de sinais, né? Não, não tínhamos a língua de sinais, era só oralização que era trabalhado, e nós copiávamos as coisas, e os professores não trabalhavam essa questão inclusiva, né? Os professores pediam que nós ficássemos juntos com outros colegas copiando, e a gente só copiava, sem entender o que estava sendo copiado. Assim eu cresci, até os 16 anos. Quando eu tinha 16 anos, encontrei a língua de sinais. Nós tínhamos uma professora que ajudou a gente, e até aí a professora falava e eu não entendia nada, inclusive tinha vontade de abandonar a escola. Olha Na quinta isso. série, eu não queria mais ir para a escola. É um tema muito sério, né, gente? Sim. Vocês imaginem, vocês ficarem na escola por 16 anos sem entender ninguém, só copiando. É desestimulador. E hoje, ela como pedagoga, nos estágios que ela fez, nas experiências, né? Eu gostaria de saber se você viu que está mudando, ainda que seja lento, ainda tem resistência. Então, eu fiquei muito traumatizada com esse passado e amigos me incentivaram lá em Andeara a procurar uma professora surda. E eu pensei, puxa, mas uma professora surda para terminar esse processo da escola, eu já não queria mais, eu estava traumatizada. E mesmo assim eu fui lá e encontrei uma professora surda, que se chama Mariângela, o sinal dela é esse. E eu fiquei muito surpresa quando encontrei essa professora, que me acompanhou até o final do ensino médio, e pensei, puxa, ela é minha inspiração, se ela conseguiu, eu também consigo ser professora. Tinha muito medo, muito receio, mas mesmo assim, eu fui procurar uma faculdade, aqui em Rio Preto não consegui encontrar, as faculdades todas fecharam as portas, e me disseram que lá em Mirassol, tinha uma faculdade que poderia me ajudar, a fazer a pedagogia. E eu fui, para Mirassol, fiz o vestibular e entrei, para o curso de pedagogia, mas ainda tinha muitas dúvidas. Pensei, será que eu vou gostar? Será que isso vai ser bom para mim? Mas os professores eram muito legais, muito bons, respeitavam os meus direitos, os colegas da turma também me respeitavam muito. Eu fiquei muito feliz porque isso foi um presente de Deus para mim. Consegui fazer uma troca muito legal nesse período e me formei como pedagoga. É muito interessante porque essa troca me ajudou a ser melhor e foi muito bom para mim ter passado por essa faculdade. Também no momento do estágio, em que eu tive contato com crianças, eu ficava curiosa, em saber que as crianças receberiam isso. E foi muito bom ensinar a língua de sinais para essas crianças durante o meu estágio. Eu fiquei muito feliz porque no passado isso não acontecia. As pessoas não conhecem essa lei. E nós precisamos divulgar isso, e isso começou a ser divulgado mais. Entendi. Bom, vou dar uma pausa aqui novamente para a gente voltar aqui aos comentários. Então, nós temos aqui mais elogios para o nosso professor, né? Que é o Juarez Neto disse: parabéns, ótimo professor e ótima professora também, conhecido de vocês dois aí. A Simone Estela Souza, Jaque Lindeza. Miriam Murielle Fontes, Jaqueline, minha irmã, sempre superando e surpreendendo a todos. Você vai longe. Simone Estela Souza, amo, né? Ela que já tinha falado aqui, Jaque Lindeza. Adriele dos Santos Almeida, parabéns, tema maravilhoso. Pessoas incríveis, professor e ser humano incrível. Raoni Miyamoto Reis, assunto bastante pertinente. Vimos na prática, na prova do Enem, como ainda os surdos sofrem. A moça que não teve a tradução necessária, o rapaz que teve seu aparelho auditivo retirado, né? Essa questão do aparelho auditivo,
Eu estava até conversando com o Glaucio aqui antes, né? Quem tem aparelho auditivo é considerado da comunidade surda? Ele tem alguma verbalização, né? Como que funciona? Acho que vocês dois podem até me explicar. É interessante porque nós dividimos, né, os surdos que usam a língua de sinais, chamamos eles de surdos de cultura surda, né? Então, em geral, são surdos que nasceram surdos ou ficaram surdos até os 3 anos de idade. Então, eles não vão apresentar boa oralização por conta dessa questão das letras que eu comecei a falar. As letras representam sons. Então, se ele nasceu surdo, ele não constata a existência de som. Então, para ele, B com A não faz sentido nenhum. A professora vai dizer assim: olha, Joãozinho, B com A, ba. Para o indivíduo que nasceu surdo, o som B não faz sentido, o som A não faz sentido, né? Então, ele precisa da língua de sinais para suprir esse sistema de simbolização, de comunicação e até para se simbolizar como sujeito. Precisa de uma língua, já que ele não tem as palavras, porque as palavras representam sons, ele não conhece o som, ele precisa de uma língua que simbolize isso e a língua de sinais cumpre esse papel. Existem outros surdos que não nasceram surdos e não ficaram surdos nessa primeira infância, mas que desenvolveram boa oralização. Então, se o sujeito, por exemplo, ficou surdo com 4 ou 5 anos, ou mesmo se ele ouviu, né, nessa primeira infância, que ele tenha nascido surdo, mas tenha logo colocado o aparelho, ou que ele tenha ouvido, que ele saiba constatar som, então ele não é considerado um surdo de cultura surda. Nós chamamos esse surdo de oralizado. Então ele é surdo, ele apresenta uma deficiência auditiva, mas ele não é encarado como surdo da comunidade surda, de cultura surda. Então, nesse sentido, a gente precisa ver nessa reportagem, por exemplo, do rapaz que teve o aparelho retirado, se ele é um surdo de cultura surda, que precisa da língua de sinais para fazer a prova, ou se ele é um surdo de cultura ouvinte, que não precisa da língua de sinais para fazer a prova. É isso que tem que ser analisado no caso dele. Entendi. Bom, a Cláudia Gisele também disse: o melhor professor, muito respeito e admiração. Renato Vesec, parabéns, muito bom. Gente, eu agradeço todos vocês que estão mandando comentários, tá? Obrigado pela participação no Somos Tão Jovens e por aderir a esse tema que hoje aqui a gente aprendeu um pouquinho mais. Mas mandem suas perguntas também para o Glaucio, para a Jaqueline poder responder aqui. Maurício da Silva disse parabéns. Andréia Rosa, parabéns, Jaque. Kleber Magalhães, dois excelentes profissionais, Glaucio Camargos e Jaqueline Fontes. Parabéns por mais uma vez abordarem o tema de maneira tão completa. Raoni Miyamoto Reis, ele continuou comentando, ele disse que triste. As pessoas devem se sentir um peixe fora d'água. Imagino eu, numa escola chinesa, tendo somente aulas em mandarim. Essa deve ser a sensação, né, de exclusão. E aí o Raoni está perguntando para o Glaucio e para a Jaqueline se tem cursos de Libras acessíveis em Rio Preto. Vocês podem até indicar se são gratuitos ou particulares. Fiquem a dica aqui no programa. Sim, tem sim. A Jaque vai falar sobre os cursos que ela conhece. Nós temos o curso de Libras na FAI, na FACMIU, aqui próximo ao shopping. É um curso básico. Nós temos o curso de Libras e nós temos também, no passado nós tínhamos uma escola, né, que é o SISU, e nós fizemos muita divulgação. E aí, por conta de problemas de saúde, os responsáveis pela escola tiveram que parar com o trabalho. Quem sabe nós vamos no futuro reabrir isso, né? Nós tínhamos um local simples. E lá na FACMIU, nós temos próximo lá do shopping, em frente ao shopping, Rio Preto Shopping. E as pessoas podem, quem tiver vontade, pode ir lá procurar o curso. E vocês podem me mandar mensagem pelo Face também, que nós vamos responder. E além desse curso, às quartas-feiras nós temos o curso básico lá. E às quintas-feiras nós temos o curso intermediário também. Além desse sábado lá na FAIME em Mirassol, né? Nós temos também lá em Monte Aprazível, na Dom Bosco de Monte Aprazível, nós temos cursos de extensão em Libras, eu sou responsável, e os cursos de pós-graduação também, para o pessoal que deseja trabalhar como intérprete também. Entendi.
Bom, eu acho que eu não precisava nem dizer isso, mas que fique aí o recado que você não precisa e não deve também ser surdo para aprender Libras. Eu confesso que eu estou bem instigado a aprender, né? Né, Marcão? Eu gosto de falar, então a gente fala também em Libras. Legal. A gente tem um comentário aqui que me deixou intrigado. Marinês Machado disse: sou surda e não entendi nada. Cadê a legenda? Marinês, nós optamos, em vez da legenda, por um profissional intérprete de Libras. Será que é o caso da Marinês não conhecer a Libras e viver por legenda? Existem surdos que vocês conhecem que ficam reféns das legendas? Ela está dizendo que alguns surdos preferem legenda. Entendi. Mas são surdos que conhecem língua portuguesa. Ah, né? Sim. Mas ela está dizendo que, no caso aqui, nós estamos tendo a língua de sinais e que aí ela pode olhar para nós fazendo sinais aqui. Pode ser que ela não conheça, talvez, a língua de sinais. Né? Então, no caso da Jaqueline, por exemplo, está dizendo que se tivesse só a fala aqui, ela precisaria dos sinais. Né? E a legenda talvez sirva para outras pessoas. Né? O que acontece, Arthur, é que pode ser que essa pessoa, Marinês, conheça a língua portuguesa e seja surda, ou seja, deficiente auditiva. Entendi. Né? Que ela tenha perdido um pouco da audição. E aí, se ela conhece a língua de sinais, ela não precisa da legenda. Uhum. Né? Agora, se ela não conhece a língua de sinais e está lá na casa dela assistindo a gente e quer entender o que está sendo falado, aí para ela... E é interessante notar que, nesse sentido, ela não seria considerada surda de cultura surda. Né? Porque ela surda é deficiente auditiva. Deficiente auditiva. Então, são as pessoas que ficam surdas por idade, por exemplo. Uhum. Né? Eles não são surdos de cultura surda. Né? Eles ficaram surdos depois disso. Entendi. Então, eles vão perdendo a audição e é deficiente auditivo. Então, mais uma vez, a gente lembra que o tema do Enem, né, veio numa hora muito certa, não só para a educação, mas em todas as esferas da sociedade, porque nós que somos ouvintes não sabemos nem como chamar, né, as pessoas surdas. Eu tenho um depoimento aqui muito legal, é da Rosângela Salvador. Ela disse assim: língua de sinais eu aprendi um pouco por eu ter um filho surdo. Maria Ângela foi a professora do meu filho. Ela foi de muita importância na vida do meu filho Ulisses e de outros muitos surdos. Muito obrigado aí pela participação, Rosângela. E que bom que a Libras, né, serviu para deixar alguém aí mais próximo. Nós temos também comentário aqui do Acácio Novaes. Que bom, ainda existem pessoas maravilhosas. Evelyn Scandiuzzi disse: já que linda, parabéns, que a Libra seja cada vez mais divulgada. Stefânia Cristina, parabéns, primo. Acredito que é o Glaucio, né? Sua prima. E o Márcio Rolosi está perguntando sobre a interpretação para Libras. Ô Márcio, nós estamos aqui com o Glaucio fazendo a interpretação para Libras das minhas falas e da fala da Jaqueline. Ele é a voz dela, né? Assim isso, que a gente fala, voz, né? Isso. Ele é a voz da Jaqueline. Nosso último comentário aqui vem do Juarez Neto, que fala que o professor Glaucio é professor de Libras na Unilago, tá? Que é uma instituição daqui de Rio Preto, que também é psicólogo e oferece atendimento para surdos e ouvintes. Trabalha também como professor e intérprete de Libras em empresas privadas. Ótimo profissional, recomendo muito ver as aulas dele em Libras. Glaucio, você faz atendimento terapêutico, né, psicanálise em Libras, é isso? Exatamente. Na verdade, esse é um tema que a gente está discutindo agora também, porque a legislação, o decreto já diz que todos os locais públicos devem oferecer esse acesso para os indivíduos surdos. Né? E na questão, por exemplo, do serviço de atendimento psicológico, nós temos essa dificuldade porque é um processo que precisa ali da intimidade, da aliança entre o terapeuta e o indivíduo surdo. Né? Então, ter um intérprete nessa situação seria totalmente ruim para o trabalho do terapeuta, não é?
Às vezes o surdo quer desenvolver um tema mais íntimo, alguma coisa mais Perfeito. subjetiva, né? Então nós trabalhamos com a ideia de que o próprio terapeuta deva conhecer a língua de sinais, né? E além disso existem outras questões relacionadas. Por exemplo, para as pessoas que se interessam em pesquisar sobre o assunto, a gente entende que o indivíduo que nasce surdo vai produzir um sistema de simbolização, um sistema psicológico um pouquinho diferente do sistema psicológico de quem nasce como ouvinte, né? Então no trabalho com esses profissionais, esses profissionais devem entender um pouquinho não, né? Bastante da língua de sinais, entender um pouquinho das diferenças psicológicas que existem entre surdos e ouvintes. Perfeito. O programa está chegando na reta final, mas antes a gente faz aí voltando ao tema do Enem, uma última observação do professor Glaucio e da nossa pedagoga, a Jaqueline, que é surda, sobre o tema, né? Acho que é melhor, ninguém melhor que a Jaque para falar. A gente falou sobre o antes, né? Sobre o tema agora. Quero saber do depois, né? 2018, de aqui em diante. Jaque, olha, até atividade já, Jaque. Como que você enxerga, Jaqueline, que esse tema venha para contribuir para a educação de maneira, né, a ganhar de agora em diante? Ela diz que é necessário continuar lutando, né? No Brasil todo, ela acha que as pessoas precisam respeitar um pouco as empresas. Aqui no Brasil ainda, né, sonham com coisas que ainda não existem. Então, é necessário que tenha um intérprete nas empresas para atender esse profissional. Os médicos, é necessário que eles conheçam a língua de sinais. Muitos ainda não têm, não é? Mas é muito importante que esses locais ofereçam e que essas pessoas possam conversar de igual para igual. No caso de surdos que apresentam algumas doenças, que é necessário, imprescindível a comunicação para explicar o que está se sentindo. E não é bom que se tenha um intérprete, por exemplo, no caso de uma pessoa que vai procurar para uma dúvida sobre HIV, por exemplo, e não queira falar isso para outras pessoas, né? O próprio profissional, o médico, deve conhecer a língua dele para que não envolva terceiros, né? E é necessário que as pessoas tenham respeito nos bancos, enfim, em vários locais. É necessário que se tenha esses caminhos e a gente tem que continuar lutando, né? A gente cai sempre no respeito, né? A gente fala e no final a gente cai no respeito. Então é isso que a gente pede. Ela está dizendo que não é alguns, né, que devem respeitar, porque os surdos encontram vários obstáculos, né, em vários setores. Então todos precisam respeitar. Muito bem. Então, para finalizar, eu peço que a Jaqueline deixe aí o recado aos surdos e aos ouvintes que queiram, né, conhecer um pouco mais sobre isso, que queiram aprender Libras, ou mesmo que não queiram, mas que ela possa deixar essa conscientização sobre a importância da inclusão do surdo, não só na educação, mas em todos os temas, né? Nós temos aí muitos jovens surdos, né, muitos adultos, crianças que nascem surdas, e o recado que ela deixa aí para as pessoas, né, sobre essa inclusão tão necessária. Então, eu quero muito que as pessoas percebam isso. Eu vou continuar fazendo o meu trabalho de divulgação da língua de sinais. Não desisto, vou continuar mostrando a língua de sinais e dando cursos e convidando pessoas para aprender a língua. E não vou desistir, né? Vou continuar nessa luta. Muito bem. E nós também, pessoal, nós ouvintes, temos que fazer a nossa parte, ó. Eu já sei duas línguas estrangeiras, então acho que está na hora de saber uma língua nova. É hora de ir atrás da Libras, né? Para a gente entrevistar num próximo programa falando, né, diretamente, assim. Não que sua presença tenha Sim, sido ruim, absolutamente. Nós três mas conversamos melhor em ainda, livros, né? absolutamente. Agradeço imensamente, viu? De coração. Obrigado. Me ensina a falar muito obrigado para ela. Obrigado, muito Obrigado, obrigado. muito obrigado. Ela está dizendo que está muito feliz de estar pelo convite. Eu também agradeço muito, que é muito importante nós termos papos como esse e que ela fica muito feliz
de poder ter essa oportunidade de falar sobre a vida e sobre a questão da surdez. Obrigado. Também Imagina. agradeço. Glaucio, muito Eu obrigado, que viu? Parabéns pelo agradeço. seu trabalho Obrigado. e pelo trabalho da Jaqueline também. Pessoal, muito obrigado para Obrigado. vocês que nos acompanharam. E quarta que vem a gente está de volta com mais um Somos Tão Jovens. Não deu para assistir o programa? Avise que o vídeo fica disponível no nosso site www.diariodarregião.com.br ou no Facebook na aba Vídeos, ok? Até mais. Grande abraço. Gente, muito. O que você imaginar vender, aqui você vende. Placitudo Diário da Região. O maior jornal da região, agora com classificados online para você vender tudo. São serviços, automóveis, imóveis e muito, muito mais. O seu anúncio do Placitudo vai para o Diário Impresso e sua chance de vender também. Acesse agora classitudodiariodaregião.com.br ou ligue e anuncie.